Fala galerinha, bom dia, bom dia, bom dia! O pedalzinho hoje tá sendo diferente. Revendo aqui os meus amigos de pedal, os amigos graveiro, espideiro. Bom, eu nem sei se existe essa palavra graveiro, mas enfim, se não existir, acabo de passar a existir. Galera do MTB também, enfim, todo mundo junto, misturado, todas as modalidades. E ó, a galera tá lá no 12, aqui na frente também. E é isso aí, bora girar o pé de vela. E aqui é pra todas as modalidades e também pra todas as idades, meu filho. Aqui ó, quem puxa aqui o pelotão é os velhinhos, ó. Não, brincadeira, gente. É só pra resenhar. Quero agradecer pelo apoio e pela amizade de vocês. Obrigado pela amizade, gente. Tamo junto. Valeu. Aí, galera. Esse aí é quase um cicloviajante. É um cicloviajante pela metade, tá só com a metade da bagagem, né? Provavelmente já tem que trabalhar. Ah, olha aí, galera, provavelmente deve estar em trabalho. Galera, infelizmente, em São Paulo, isso aí é mais comum do que vocês imaginam. Acidente toda hora. Todos estão de gravel. Todos. E você tá de speed. Mas eu te falei, cara. Velho, tira proveito de alguma coisa. Que velho que nada, filho. Quase todo da cidade. Queria eu chegar nessa idade que você tá, com essa vitalidade de vida, meu filho. Eu chego. O segredo é pedalar, é? O segredo é pedalar, é ter muito filho. Muita conta pra pagar. Isso aí, galera. Negócio é girar o pé de vela. Bem-vindo a São Paulo. Olha que trânsito doido. Muito maluco. Acho que tem que ser na fila indiana. Bora girar o pé de vela. Não acordei ainda não. Eu não sou acostumado a acordar de madrugada não. Mas hoje é uma ocasião especial. Girando o pé de vela aqui na capital paulista. Agora a gente vai chegar aqui na Universidade Estadual da USP. E bom, logo mais imagem nesse lugar magnífico aí pra vocês. Que fiquei sabendo que só é aberto. Bom dia. Bom dia. Fiquei sabendo que é aberto para os ciclistas no horário de 4h30 às 6h30, né, Fred? Depois é fechado. Então vamos aproveitar aí mais ou menos 1h30 de pedal. É o suficiente, né, pra esquentar o corpo, né, Cami? Daquele velhinho ali na frente? Jesus amado! É como eu sempre digo, gente. Não tem esse negócio de idade não, meu filho. A bike é pra todas as idades, pra todas as etnias. Queria eu chegar à idade dele
com aquela vitalidade. Sei lá, quase 80, 90 anos. Olha lá, gente que tá girando um pé de vela. Rapaz, olha o pilotão lá na frente, Fred. Você viu lá passando o pilotão na frente? Ele tá pequeno. Tem que tomar cuidado, é muita gente. É, né? Cara, galera, vai ser emocionante. Olha só. Daqui a pouco mais próximo pra vocês. Eu não sei se eu vou dar conta de filmar não, porque pelo visto vai ser muita adrenalina. E tem que ter prudência, né? Cuidado, segurança. Bom, enfim, vamos lá. Que brincadeira de gente grande. Aqui é só para aquecer, né? Sim, para encontrar os amigos. Olha lá. O jeito que os caras estão aquecendo. Só, é só aquecimento, tá, gente? Imagina quando o negócio for pra valer. Os caras passam no 12. Bora, Cami! Gente, nós ficamos do lado esquerdo aqui, ó. E eles passam do lado direito. Geralmente é o contrário que acontece. Só que aqui nessa bolinha, pra não atrapalhar o trânsito ali, ó. A gente que anda lento tem que ficar aqui do lado esquerdo. E o pessoal ultrapassa nós pelo lado direito. Acredite. Isso aqui é o que tem que ser feito aqui na bolinha da USP. Porque geralmente as pessoas ultrapassam pelo lado esquerdo. Mas aqui é diferente. E vamos cumprir as regras, né? Nós não queremos atrapalhar ninguém. É muito ciclista girando o pé de vela aqui dentro do espaço da universidade. Da USP. E aqui de certa forma é um espaço seguro, porque é um lugar, digamos que entre aspas, fechado. Quem já veio aqui sabe do que eu tô falando. Fred, mas isso aí não tá errado não, né? Não tem que ser o oposto não, ela. Não, mas você que tem que estar puxando ela. Para de ser folgado, velho. Olha, Cami, isso tá errado, hein? Diz que tá treinando ela. Sei não, hein? Finalzinho de treino. Todo mundo alegre, contente, satisfeito, realizado, revitalizado. E agora é voltar para suas casas. Eles vão voltar para suas casas. A minha casa, todo mundo já sabe. A minha casa é onde eles tiram férias. Minha casa é as estradas. Né, Cami? Opa. Onde vocês tiram férias, eu... moro. É a sua casinha. É a minha casinha. Sua casinha por aí. Cami, você sabe por que que só é permitido andar de 4h30 às 6h30 ali na USP? Acho que pela questão do movimento que aumenta muito ali, né, Léo? Fica muito perigoso para os ciclistas e também para os motoristas, né? Mas antes era permitido o dia todo. É, antes era, mas aí começou a dar acidente, enfim, daí eles limitaram justamente para evitar isso. Ah, entendi. Porque daí aumenta o fluxo de carros, né? Porque o trânsito pode passar por dentro da universidade. Ah, entendi. Então por esse motivo, hoje em dia só é permitido andar de 4h30 às 6h30 da manhã. Estamos diante, digamos, de um dos cartões postais mais emblemáticos da capital paulista. Ali, ó. Quem não conhece, a ponte estaiada está próximo ao famoso rio chamado Rio Morto. Bom, já ouviu falar do Mar Morto? Nós temos o Rio Morto. Ou melhor, o Rio Tietê.
Mas aqui na capital São Paulo, ele é tão poluído que eu acho que não tem vida aqui nessa região. Eu acho que não tem peixe, porque a poluição aqui é muito grande. E olha que imagem, olha que ponte bonita, muito legal. E eu, ultimamente, pedalar aqui é bom nada. Agora blogueirar, né? Tô interrompendo o treino da galera pra tirar uma foto, mas eu acho que eles vão compreender, porque aqui é muito bonito. A famosa ponte estaiada. Muito bonito. Eu tenho que compartilhar esses momentos com vocês. Eu acho que não é justo que eu reverencie isso sozinho. Só quero saber que hora que vai ser a parada do café. Que hora que vai ser a parada do café, Wizard? Daqui 5 minutos. Olha a minha cara de felicidade. Tem frango lá, Léo. Tem frango? Tem frango de padaria. Meu amigo, se tiver frango e açaí, tá ótimo. Frango no café da manhã. Eles estão falando isso porque uma vez, no Caminho da Fé, eu fiz o Caminho da Fé com eles, e aí de manhã eu queria comprar um frango e eles não queriam parar pra comprar. Eu falei, ah, então eu vou parar e comprar. Eu comprei um frango. Na hora de comprar, ninguém queria parar. Só que depois, todo mundo comeu do meu frango. Olha só. O Rio Morto. Ou melhor, Rio Tietê. E do lado, tem uma bela ciclovia. Olha aí, só não deve ser agradável o cheiro, né? Durante o pedal aí nessa ciclovia. E pedalar do lado do Rio Tietê não deve ser nada agradável, porque essa região aí do rio é muito poluída, muito, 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 muito. Mas pelo menos tem uma ciclovia, né? Bom, é o que temos, né? Ou melhor, é o que os paulistas têm. Melhor do que nada. Aqui em São Paulo tem muita ciclovia pra quem quer fazer um pedalzinho tranquilo. Olha essa aqui. Que legal. Bem arborizada. Ambiente muito agradável. Muito bacana. Apesar do vucu-vucu aqui em São Paulo, eu gostei de pedalar aqui. Porque tem muitas ciclovias. Tem bastante. Talvez São Paulo seja a capital que tem a maior quilometragem de ciclovia do país. Por mais ciclovias no nosso Brasilzão. Ou melhor, por mais ciclovias no mundo. E para fechar com chave de ouro a minha passagem aqui pela capital paulista, tô fazendo um pedalzinho aqui com a galera, juntamente com o comandante Wellington. Olha lá, também tá fazendo registro, a hora da blogueiragem, né? A hora de acabar, a hora de fazer tudo. O Wellington é o comandante da S2 Bike Shop de Alphaville, né? Isso. É isso aí. Então, pra fechar com chave de ouro, estamos aqui, girando pé de vela com a galera de São Paulo. Grande Wellington, meu querido. Obrigado pelo carinho, pelo apoio, tamo junto. Opa, vamos com tudo. É nóis. Valeu! Abraço, até o próximo vídeo.